Aí galera, olha rumo aqui, ó. Aí. Tem um cara preto, tem ali no meio. Alô, galerinha de todo o Brasil. Nós vamos aqui fazer, tá aqui fazendo nossa pescaria de hoje aqui de galão, galera. Vamos botar esses galão ali. E vamos ver se nós pegamos uns tucunaré aqui, viu? Nesse lago aqui tem muito tucunaré, viu, galera? E nós vamos fazer aqui uma grande pescaria, depois nós vamos fazer um pirão escaldado, ó. Cozido de tucunaré. Vamos lá. Aí tu vai cercar aquela parte ali, é? Eu vou cercar ele, eu vou cercar daquele garrancho lá, assim, lá, ali tem um córrego, passa o peixe, aquele outro córrego que passa pra lá, eu vou cercar, é dar aquela moita ali. Porque se botar o galão aqui, ó, aí o peixe vai sair tudo pra lá, né? Vai se embora, né? Tem que trancar logo lá, né? Vai ficar lumbi mesmo. Então vamos lá. Vamos andando. Agora vai ficar. Vamos ver se. Fazer menos bagulho melhor é, né? Porque o peixe ele pronto, sai. Né? Aqui. Segura. Aqui tu já vai, né? Quer que tire o galão? Bota a minha tela ali assim. Tô tirando aqui, galera. Esse galão aqui ele já tá pop. Joíbe, pra quanto? O peixe batendo ali? Esse pombo branco ali, né? Pô, aí. Assim, ó. De lá, mano. Vai logo pra lá, fecha logo lá. Galera, eu tô aqui desatando aqui o galão aqui, galera. Porque esses galão aqui, ele é tão bom de amarrar. Eu vou tomar, eu vou meter aqui rápido, porque aqui é fundo, dá pra mudar, sabe? Aqui. Dá pra tu ir até aí, né? Dá, pode ir. Eu vou te filmando aqui. Tu vai amarrar, viu? Bem a ponta pra me amarrar aqui. Dá pra fundo. Bora cá, mano. Cerca logo lá, mano. Pra amarrar onde? Aqui, né? No calumbim, é? Ou aqui no golfe? Amarra no golfe? No calumbim. Aqui no calumbim, não? Pronto. Eu tô amarrando no golfe aí, né? Melhor tu botar ali, não, mano? Não, mas é porque assim, tem que passar assim, mano. Depois tu bota, não? Vai direto e bota assim, não. Deixa esse aqui, é? É que a gente vai pescar aqui, mano, de tarrafa, né? Mas vai pescar aqui não, mano. Aqui é fundo. Então vai, eu boto aqui. Tá errado. Bota lá na outra beirada lá, mano. Então bota lá. Lá. É. Porque senão vai ficar esse beco aqui, ele vai passar pra lá. Galera, vou botar aqui, viu, galera? Bota lá, ali. Dá pra ir lá, galera? Deixa eu ver aqui se dá pra ir. Vocês estão vendo aí, galera? Isso aqui é um canto meio esquisito, mano. Tá vendo aí? Esse coito aqui, galera, que é coito pra tudo, viu? Isso, tá indo certo. Aí outro, esse calumbi. Já achou, foi? Acho, mas depois eu tiro. É, bota aí mesmo. Isso. Aqui, galera, eu vou amarrar esse galão aqui, é. Coça, ele vai fechar aquele canto ali para os peixes não saírem, né? Porque aqui tem muito peixe. Tô com uma área grande aqui, viu, galera? Aí, ó. Eu já vou estirando. Eu só tenho aí, tá acabando não. Eu já vou aqui. Ah, tem que me dar, né, o galão pra mim. É, vou ver se eu tiro esse calumbim que tem aqui. Vou chegar bem ali quando não dá pra mim mais. Pois é, galera, eu tô aqui, viu? Vou aqui botar esses galão aqui, viu? Vamos ver o que vai dar hoje, né? Vou estar aqui beirando por aqui. Vou cercar aqui esse. Cercar aqui, porque aqui tem um córrego que vai para lá. Aí nós temos que entrar para botar por aqui para o peixe não passar para lá. Aí. Vamos aqui, se nós.
faz tempo que a gente não bota galão, né, Sérgio? É, tá com um bocado de tempo que a gente não bota galão, mas... Só pescaria de vara, né, mano? É, de vara, de... Nós vamos hoje pra cá. Porque nós vimos aqui um dia aqui, deu bom. Mas só que nós vamos de novo, né, aqui. Pra ver se... O que vai dar, né? É, sim. Se quiser, nós vamos pegar um bocado de peixe aí, né? Vamos fazer aquele pirãozinho escaldado, hein? Escaldado aí, chega. Aqui dá pra ir mais, não. Pronto, agora me dá outro. Acho que tem aquele calumbi vai te atrapalhar, irmão. Eu tiro ele. Tá botando aí, eu jogo pra tu depois. Não, eu espero. Espera? Galera, tem um calumbinho aqui. Um pau aqui com espinha, mano. É, mas... Vou tirar aqui que é porque... Pra não atrapalhar o acelho, ó. O acelho vai cercar lá na frente. A expectativa aqui é de pegar muito peixe hoje, viu? Vai lá, Célio, agora é contigo aí, viu? Aí não vai dar pra galera, pra me filmar o acelho, porque eu tô aqui com água no pescoço já. É, mas daqui eu vou mostrar aí pra vocês aí, né? Que der pra mostrar. É. É, que eu vou por aqui. Já não. Aqui sempre foi bom de peixe, né, mano? Esse lugar aqui, viu? Sempre aqui foi bom de peixe. Sempre a gente pega aqui peixe aqui, graças a Deus, viu? Tem um garrancho aqui. Acho que tá o acelho ali, galera. Botando um galão, viu? Qual é esse galão aí, Acelho? A maia dele? Qual a maia do galão, qual é? É um macete. Ah. Que é justamente pro peixe maior bater e voltar, né? Pra ele ficar acuado nesse canto aqui, né? Calumbinho, é? Um garrancho aqui, tô tirando ele aqui pra não enganchar no galão. É. Bem aí sim, onde tu tá aí, mano. Tu lembra naquele tempo? Eu dei um lance aí, eu peguei, acho que foi 4 ou foi 5 tucunaré. Aí tu deu um lance, pegou, foi 6. Foi, mano. Foi. Tá um pouco longe, mano. Aí eu vou cortar aqui o vídeo, depois eu vou mostrar o resultado aí do que pegar no galão, né? Enquanto isso eu vou ali, vou encher a cama de ali pra dar uma pescada. Valeu, aí. Viu? Valeu, eu aqui. Continuar lutando galão aqui, viu? Valeu. Tô arreitando aqui os outros aqui pra nós fazer outro vídeo daqui a pouco, se Deus quiser. É, tudinho aqui. Vamos ficar aqui mesmo. Aqui dá festa aqui. Que dá uma sombrazinha boa aqui, né? Tá, vamos aqui. Fazer uma pesqueira boa. Deixa eu jogar um estuco-naré. Nós comer um cozido. Leite aí, galera. Olha o que está rolando aqui. Pau, é. Fazer aqui o van. Estamos só cortando aqui umas coisas. O ciscador tá do Arthur, olha. Olha por aqui o ciscador dele, olha. Não toma. Tá ciscando ali. Destruindo a natureza, não. Arthur tá com vergonha. Arthur, vai, continua, Arthur. O que você tá fazendo, vai? Vai, cisca ali, filho. Tá com vergonha de queima. Com vergonha de queima, vai, olha. Aí, ó. Aí, ó. Aí, galera. Se não tem ciscador... Tá apanhando bagaça, é, menino? Tu? É bom aquele tempo, né, Arthur? Antigamente, não? A nossa infância, não, nós pescar era muito, não. Antiga, né? É, não, aí tá cego, cego o facão aí. Aí não tá cortando só pra abrir o caminho. Aí, só filar esse canto aí pra nós fazer um cozido, né, mano? Dá certo, né? Tem farinha e fica. Ninguém tá destruindo nada. É. O Arthur se garante aí, arrancou o canto aí, né? Uma pacota. Beleza. Tô meio rabeia aqui, gente. Uma rabeia aí, porra, pra lá dentro d'água. Tá longe, hein? Eita, nós temos um livramento, a beira pega a gente. Um açude que tem pra monocular.
Se fosse a água, nós tínhamos morrido. Ah, ela invadiu a gente, eu, o Océlio e o Zé Maria. Ué, doido, nesse dia foi osso, mano. Olha, galera, já tô aqui. Olha, galera, já tô aqui se preparando aqui já. Esperando aqui já, quero já dar um lance no meio aí, qualquer coisa, se pegar, vamos ficar na areia aí. Vou fazer o pirão. O pirão aí, é o pirão. É o pirão, negado, é o pirão! Já vai. Pirão de peixe. Peixe um pouco, peixe um pouco. Olha o arco aí, olha aí, rocado, hein? Olha o arco. Costumado varrer o Arthur. Na onde? É no interior, mano, pra gente, no interior. Vou dar uma olhada aqui no galão, viu? O que é que tem aqui, viu? Vou mostrar aí pra vocês. Aqui. Primeiro peixe que eu vi, rabo seco. É, vou dar pro Bebeto. Não. Tirar ele aqui. Galera, ele vai pra vida. Falta ele. É. Ah, não é um rabo seco não, mas é um bodózinho bodó novo. É um bodó. Tá ele para a vida, o bichinho crescer. Rapaz, cortei minha zanha ontem, tá ruim, viu? Ele maior aqui. Jorge tá pescando em tarrafa ali. Bebeto. Ah, aqui ele, galera. Cadê? Soltar ele, viu? Soltar aqui, ó. Ih, carreira medonha. Dá uma olhada aqui. Tem um tucunaré. Tucunarézinho aqui. Acho que o arco tava caindo. Quase. Enrolou todinho aqui ele. Olha, galera. É? Aí. Tá aqui dentro do bizarro. Vamos mais pra frente. Tá ajeitado aqui, né? Mais pra cá. Vixe, uma piranha, galera. Ave Maria. Tem cuidado de pegar no dedo, já era, viu? Aí, aí, aí. Devia ter um roncado, viu? Parece um porco. O que foi? Tá com raiva de quê? Quebrou o galão. Essa aqui acaba galão, galera. Olha o peixe ali batendo. É ruim de tirar, mano. Já levei uma dentada dessas bichas aqui, galera. Quase, irmão. Quase choro. Tô medo aí, mano. Tô entendendo. Aí, que bug. Nalho, mano. Brincadeira. Pra dentro. Fica aí. Briga aí com o chucunaré aí. Se você quiser. Piranha. Uma mocinha aqui. Aí, ele fica aqui, galera. Só delas aqui, ó. Aqui é da família da Cumatã. Ela não cresce muito não. Mas é ruim de tirar, viu, mano? É ruim
ruim de Arthur tirar, porque ele tem aqui um esporão. Um gancho aqui, mano. Essa maia aqui, né, ainda que era pra ela. Tem que usar um espeto pra tirar. Passa aqui, ó. Tá uma rochada que maltratou foi um peixe. Olha, ó, a ruim aqui, ó. Vou passar por lá que é melhor de tirar. Por aí. Tem um tucunaré no meio. Aí, galera, é. Olha a ruim aqui, é. Aí. Até o cará preto tem ali no meio. Parece pouco matando, né, esse peixe? Da família. Ela não cresce mais que isso, não. Pouca coisa. Parece demais, mano. Pouco matando. Parecida? É. Tirar uma. Mais um. Tirar logo esse tucunaré, que esse tucunaré tá quase saindo. O bichão aí, ó. Deixa eu ligar aqui. Sim. Aqui tinha caído. É, tá quase saindo aqui, Arthur. Não, não. Sai, né? É. Galera, se inscreva, dê o like, dê o joinha, viu? Pra fortalecer aí o canal, viu? Estamos juntos aí, nós. Um alô aí pros nossos amigos aí, né? Junho do Mercantil, né? É. Ali o Nilson. Oi? O Marquinhos. O Lauro. Tá quem toma ela, toda a galera ali, viu? É ruim de tirar. Um goldozinho, galera. Tem um gold. Aí, a galera. Traíra aí, ó. Tá aí, merda, né? Tá viva. Tá viva, pegou há pouco tempo, hein? Pouco tempo. Tá aí lá na macete, por isso que é arrochado esse vídeo. Macete ele pega, mas. Agora há pouco, né? Comeu um pirãozinho ali, irmã. O pirão bom, merda, irmã. O pirãozinho. Top, aquele ali não tem como não, irmã. Deixa eu negar da. Rocha. Pegamos escaldado, né, mano? Aí, Beto. Tô com uma barriga aqui que não cabe nada. Mas poder já tá hoje mais. Mais. Pegãozinho leite do coco, né? Só merda da mesmo. Comemos aquele pegãozinho leite do coco. Esse gaveta aqui, deixa? Deixa, né? É? Tá ali no pé da barreira, mas com isso aqui.
Assim dá certo? Pra não se atrapalhar não, assim? Desse jeito, na abraçada? Atrapalha não. É porque tem que... Olha. Vou botar meu galão pra funcionar, viu? É, mas tem uma botada. Tem um 8 e um 10. Vou comprar um bocado de galão aí, ó. Aí, marrom aí. É um não? Ah, é. Cara preto, ó. Cara preto. Ô, oh, coisa linda. Pega na boca. Pega na boca do cara. Embalou isso aqui, ó. Embalou isso aqui, ó. Um cara disso aqui já é acrochado, né, velho? Ele pega, né, mano? Sustou, né? Ele meteu a cara. Eu vou pegar peixe pela gaguela. O gaguela dele não vai se embora. Cara preto, vou tocar pra dentro. Ela foi muito pra cá, eu não botei ela aqui, porque ela pra cá assim. E outra? Outro. Eita, tá vivo. Ô, rapaz, o lugar bom esse nosso. Falta fartura. Tudo aqui, viu? Peixe. Fartura de peixe. Graças a Deus, mas a gente chega aqui só com a farinha e a água, bota no fogo, rapaz, faz uma coisa gostosa. Uma maravilha. Graças a Deus. E nós come, aí não dá lá pra casa ainda, pra família comer. Olha! Cara! Outro preto, vou matar. Olha! A mocinha! Mocinha! Era menina, tu caiu agora desse tanque, menina! Você é valente, menina! É valente, menina! Caiu desse tanque, foi menina! Deixou um galão desse aqui de noite! Pega, hein? Você não! Onde? Aqui tem outro, quer ver? Ih, galera, que coisa! Tô com um narezinho na marra e um bodó. É, aqui é o bodó, aqui é o chamado bodó, né? Aquele não, é bodózinho, ó. Aqui é o chamado bodó, é. Ele, ó. Olha um borbulho bem ali, borbulhando, olha. Aí, galera, vocês conhecem o... O famoso bodó, hoje tá aqui ele, ó. A boca dele é aqui embaixo, tá vendo a boca dele aí, ó? É. Ele é a família do cascudo, ó. Tá vendo aí, ó? Parece um helicóptero, né? É. É ele, que eu vou soltar ele, hein, velho? Ai, crescer, meu filho. Olha a borbulhando aí, borbulhando. Faz tempo aí, borbulhando. Tá aí, ó. Tem pau, viu? Deixa tão ruim pra tirar isso aqui agora, né? Pau aqui, né? Ele tira, nós tira, como se botava, eu morro. Ele botando, eu tirando, e olhando, eu botando, ele tira. Pau aqui. Peixe tem aí de baixo já. Tem, irmão. Peixe tem aí de baixo desse mato aí, viu? Agora o peixe vai passar pra cá, deixa eu olhar lá um pouquinho. Acho que é... Tá com um bocado de cascaria que vem pra cá, não é de sorso não, né? Não, não. Aqui sempre foi, bom aqui. É porque a gente não ganha porque a pessoa vai botar pra baixo, viu? Tira mais metade desse lodo. Pera aí, tá engaixando, né? É, o dedo, mas já passou. Vai lá pra frente, que tem que ficar em cima. Vai deixar te juntar. Muito lodo, né, mano? Thank you.
bate ele. Um canal aqui. Galão, vai lá pra dentro, é? Mas já aqui, já tem um pedaço até ali, não vai todo não. Ah. Vamos tirar um pedaço. O peixe não cai nesse lodo aqui. Não cai não, o peixe não passa não pra cá não. Eu conto com naré, tá vendo? Esse buraco aqui tudo com naré, ó. Que fura, tá vendo? Tem força, não? É. Nada de rebife, hein? Fui até na de 50, 60, né? É. Tem que arrumar um galão da maia, um nalho maior, mano. Pra poder ele bater e não furar, mas e voltar, né? Aquele meu. Que vai entrar. Então, de cedo. Só pra atalhar o peixe, atalhar. De cedo. De cedo não fura, não. Porque eu tirei a metade aqui. Agora nós indo daqui pra lá, vem pra minhoca. Por quê? Aí é outro? Ele assim, esse galão aqui, nós pegar um espial. Deus quiser. Pois é, cara. É desse jeito. A gente, a nossa vida é, nós vamos este ano, se Deus quiser, vamos trazer umas boas novas aí pra vocês aí da pescaria. Vamos mandar no meio do mundo aí. Botei por baixo, viu? É, tá certo. Então vamos, se Deus quiser, aí nós vamos mandar no meio do mundo aí. Se não. É. Fica ao contrário, né? Nada que faz. Vou sim. Nada que faz. Pode amarrar. Se Deus quiser, nós estamos aí, viu? Vamos trazer muito conteúdo aí para vocês aí. Muitas gargalhadas. Muita comédia aí, viu? É, para vocês aí na pescaria aí, viu? É porque hoje na turma, essa turma hoje, tem só três, mas... Pode andar mais. Três não, cinco. Foi-se embora um. Aí, tamo junto aqui. O importante é fazer coisa pra vocês aí, viu? E vamos lá de novo. Tirar o que, vamos ver o que isso aqui também tem. Deixa eu ver. Aqui tá. Só podendo, ó, tem um buraco. E até o do Bebeto? Tá velho aqui, né? Tá velho, né? Era. Não, aquele outro lá tá, né? Qual? O Zé também. Esse aqui. Oi, dura, é nada. Ele não pode só engalar em lagoa, como pode botar no cabo. Só foi calma. Acaba. Ó, ó. Olha, olha. Vixe, malha, né? O lodo. O lodo medo, né, irmão? Bodó? Puto bodó, é. Esse aí não é aquele mesmo helicóptero não, né? Não, aqui é da mesma família. Ah. Aqui se chama aqui o bodó verdadeiro aqui. O bodó verdadeiro. Isso aqui é para evitar também, lá. Bodó verdadeiro. Onde tem isso aqui lá? A nossa cinzenta tem aqui. Não, nunca comi não.
galão. Solta pro outro lado pra não ir com esse lugar lá. Já pegou muito peixe, né? Porque o menino já tirou já, né? Foi, já dispersou já hoje, né? Foi. Foi. É, pegou uma porção de peixe, mano. Desde que chega tava baixo, mano, de outro peixe. Teve que tirar o peixe, porque o peixe tava passando por cima, né? É. E nós botamos esse galão pra poder cercar, pra o peixe não sair. O peixe não sair pra nós tarrafiar. Esconderijo. Pode deixar, pode encostar outra assim, e a ponta onde é que sai? Daí? A ponta é essa daí, mas sai daí. Que amarra é essa daí, não? É, mas tem que não ralhar não. Talha assim. E a ponta? Na pessoa tá a ponta lá. Com a que eu tirei? Dá certo também, será? Tem que ser com essa aí, não? Não, porque essa daqui é a outra. Lá mesmo. Não é que começa a soltar, né, com essa não? Não, que essa daí é aquele lá mesmo, vai guardar. Porque aí tá em dois. Essa daí mesmo, pode ir. Não, aquela aí tem que dar certo, porque eu vou enchar daqui pra lá. O resto não ficou aqui. Se fosse daqui, fica entrançado. A caminhada é longa, viu, galera? É longe, viu? É longe. É longe, viu, galera? Não é pertinho não, viu? Mas é isso mesmo. Tem que buscar, é longe mesmo. Vou trabalhar pra vocês, Inscreva aí, manda o like aí, manda o joinha aí, viu? Estamos muito precisando, galera, sabe o que é? É das horas, viu? Eu quero que vocês assistam o vídeo. Porque vocês assistindo o vídeo, você está nos ajudando em quê? Nas horas. O importante é as horas. Nós estamos precisando das horas para nós chegar a nossa meta até o final do ano, viu, galera? Até o final do ano vocês ajudem nós aí, viu? Porque a ajuda de vocês é muito importante para o nosso canal, viu? Nós estamos, galera, precisando da ajuda de vocês muito mesmo, de todo o coração. Vocês fazendo isso, vocês estão ajudando a equipe. Pescador e sua equipe. Vocês estão ajudando. E faça isso, meu. Faça isso que eu agradeço muito a cada um de vocês. Um abraço e até lá, viu? Valeu.